O governo de São Paulo divulgou hoje que a Coronavac atingiu 100% de eficácia nos casos graves e 78% nos casos leves e atendimentos ambulatoriais. A vacina é desenvolvida pelo Instituto Butantan em parceria com a China e ainda precisa ser aprovada pela Anvisa. Profissionais da saúde, indígenas e quilombolas devem começar a ser vacinados a partir do dia 25 de janeiro. E nas semanas seguintes, é a vez da população com mais de 60 anos, dividida em quatro faixas de idade. Em Sorocaba, a Prefeitura já traça um plano para imunizar a população alvo dessa primeira semana. Sorocaba tem quase 690 mil habitantes e na primeira fase de imunização, seguindo o planejamento do governo do estado, mais de 20 mil pessoas devem ser vacinadas. Nas primeiras duas semanas de vacinação, a gente tem uma população de cerca de 23 mil pessoas para vacinar. Se eu receber as 23 mil vacinas, é fácil, eu distribuo e vacino. Agora, eles podem me mandar oito, semana que vem eu mando mais oito. Então, talvez eu tenha que segmentar. A ideia de é disponibilizar as doses nas 32 unidades básicas de saúde e também mais um ponto central para cumprir o calendário do Estado. Para colocar em operação o programa de vacinação contra a Covid-19, a Prefeitura criou uma comissão para elaborar um plano municipal de imunização. A gente vai ter que mexer com o trânsito, a gente vai ter que mexer com a parte de educação, a gente vai ter que mexer com a parte de cidadania. Por isso que essas secretarias foram chamadas, Secretaria de Governo, de Cidadania a secretaria de trânsito, a secretaria de educação. Então a gente da saúde, né, tá levando o projeto técnico desenvolvido dentro da saúde para todas as secretarias juntas participarem. A comissão vai discutir também a possibilidade de incluir outros profissionais da rede municipal de ensino nessa primeira fase de imunização. Os professores vão ser convidados a ajudar na vacinação, trabalhando na área administrativa e dessa forma, Passam a fazer parte do grupo de profissionais da saúde e também podem tomar a vacina. A ideia não é só para imunizar esse grupo antes do início das aulas presenciais, mas também garantir o um número maior de pessoas trabalhando durante a vacinação para não comprometer o cronograma. Nós não conseguimos apenas com os profissionais da saúde da rede pública. Operacionalizar toda a vacinação. Mas isso é uma coisa que a gente precisa do apoio dos professores, do apoio da Secretaria de Educação, né? E eles e totalmente voluntários, se o professor não quiser ele não participa desse momento. O armazenamento das doses também está sendo discutido, o que é muito importante diante do pedido da utilização emergencial da vacina Coronavac pelo governo do estado junto à Anvisa nesta quinta-feira. Foram apresentados os dados de eficácia da vacina na fase 3 dos testes clínicos. O anúncio foi feito durante a coletiva no Instituto Butantã em São Paulo, para apresentar os dados e confirmar a data prevista para começar a vacinação no estado, dia 25 de janeiro. A vacina do Instituto Butantan tem eficácia de 78 a 100% contra a Covid-19, apontam os estudos no Brasil. Esse resultado significa que a vacina desenvolvida pelo Instituto Butantan tem elevado grau de eficiência e eficácia para proteger a vida dos brasileiros contra a Covid-19. O presidente do Instituto Butantan, Dimas Covas, apresentou os números, destacando que os testes realizados no Brasil foram os mais desafiadores pelo fato dos voluntários serem profissionais de saúde da linha de frente que enfrentaram um risco maior de contaminação. Os dados mostraram que a Coronavac teve 100% de eficácia na redução de casos graves, moderados e de internações hospitalares. A vacina também apresentou 78% de eficácia na diminuição de casos leves e atendimentos ambulatoriais. Estamos evitando casos graves, estamos evitando casos moderados, estamos evitando a internação hospitalar, estamos diminuindo o atendimento, a necessidade de atendimento ambulatorial, estamos apenas reduzido é, de forma significativa, inclusive as manifestações mais leves. Quando a gente diminui casos graves, a gente diminui então o número de internação hospitalar, a gente diminui mortalidade, a gente diminui todo um complexo que está envolvido e também diminui custo. Ou seja, a vacina, além de salvar a vida, também tem o racionamento econômico que isso pode trazer. Para os cofres públicos. Mais de 10 milhões de doses da Coronavac já desembarcaram no Brasil. Ela tem é, a vantagem de ter uma logística fácil. Vai ser duas doses como todas as outras vacinas, não vai ser diferente. E a questão que é uma vacina de vírus vivo inativado, que a gente tem maior experiência para tramitar com vários grupos prioritários que a gente vai ter que trabalhar. Então esse é um outro dado importante.